E aí pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje a gente vai falar sobre como usar o aplicativo de atalhos da Apple, beleza? Então já pega o seu iPhone aí, já abre a Apple Store e vamos falar sobre esse aplicativo. O aplicativo de atalhos aí, ele oferece a possibilidade de implementar uma série de funções extras, tá? Ao sistema operacional aí da Apple. Como que funciona isso? Ele está presente aí nos dispositivos, tá? Desde o iOS 12, a ferramenta permite criar automação aí para te ajudar no seu dia a dia, tá? Aqui, como vocês podem ver, é esse aplicativo aqui. Caso você não tenha ele instalado, eu recomendo que você já obtenha o aplicativo, já instale ali. Aqui a gente tem uma pré-visualização de como é o aplicativo, tá? E a gente vai estar explorando o app um pouquinho por dentro aí, tá? Vou estar mostrando para vocês algumas funções, tá? E ele conta aí com vários recursos que a gente vai estar explorando. Esse aplicativo de atalhos, ele permite que você customize aí, ou seja, automatize funções do seu iPhone, tá bom? Também você pode fazer sugestões ali do que pode ser feito para poder te ajudar no dia a dia, tá? Eu vou abrir aqui o aplicativo para mostrar para vocês, tá bom? Aqui eu já tô dentro do aplicativo, como vocês podem ver. Aqui ele está dando a opçãozinha para digitar ali em cima, vou mandar cancelar, tá? E como que faz para você adicionar um novo atalho ali para estar ajudando você, tá? Para usar o app Atalhos, uma das maneiras aí é pela própria galeria, né? Que a gente já acessou aqui, ó, você pode vir por aqui também, tá? Pela galeria aqui, pode buscar aqui pelo aplicativo Atalhos. Então você digitando aqui, ele vai mostrar ali, vai abrir o aplicativo. Aquela primeira opção que a gente fez foi via a loja da Apple Store, tá bom? Tem uma série de automações aí que vai estar disponível para vocês, tá? Como que vai funcionar? Esses atalhos são recomendados para usuários que ainda não sabem exatamente como a ferramenta funciona, tá? E ainda não se sente confortáveis para criar as automações, tá bom? Então, primeira coisa, você vai buscar por um atalho. Então, aqui no campo de busca, você pode estar filtrando aqui também por qualquer tipo de atalho, tá? Então, você pode digitar aqui em cima também para poder criar. Deixa eu mandar cancelar. Voltar aqui. Vamos fechar e abrir novamente. Aqui em cima ele tem uma opção para gente, novo atalho. Então você pode criar um novo atalho aqui, tá? Por exemplo, aqui você poderia digitar, né? No caso aqui, vamos definir um nome para o nosso, atalho, tá? Você pode definir uma automação para que um alarme, por exemplo, né? Seja criado automaticamente todos os dias. Então, como que funcionaria? Você vai pesquisar por ativar alarme, tá? Então aqui, aqui embaixo ele já dá algumas sugestões aqui pra gente. Mas vamos adicionar. Aqui você pode buscar por apps ou ações aqui, né? Você vai digitar aqui ativar. Você pode definir funções aqui também, ó, de modo avião, não perturbe, né? Mas aqui no nosso caso eu vou colocar pelo nome alarme aqui, que ele já vai carregar pra gente, tá? Vamos ver se ele já pega aqui. Aqui, ó. Descendo aqui para baixo tem a opção definir alarme, tá? Você pode obter todos os alarmes ou pode criar um novo alarme aqui também, tá? Então eu vou clicar na opção definir alarme. Isso aqui vai ser um novo atalho que eu vou estar criando, tá? O nome ali ele já colocou. Aqui você tem mais opções aqui, mostrar o executar, tá? E uma vez que você fez esse processo, aqui nos três pontinhos você pode estar alterando o nome do atalho. Aqui você pode ajustar também algumas funções aqui que tem, ó. Vou clicar em OK. Vou mandar confirmar, ó. E olha só como que ficou ali, alarme. Há um alarme, qual deles aqui, às 4 horas, que ele está marcando aqui pra gente, né? Ó. Aí ele vai falar que o alarme está ativo. Aqui você pode personalizar também, tá bom? Aqui ele está falando o seguinte, ó. Que a gente tem um novo atalho de alarme aqui. Operação ativar e desativar. Ele vai mostrar aqui em execução, nesse horário, tá? Vou clicar em seguinte aqui. Opa, aqui ele já criou, né? Ó. Clicou aqui, ele vai estar executando pra gente, como vocês podem ver, tá?
Aqui ele vai pedir o nome. Eu vou colocar alarme 1. Vou dar um OK ali pro meu alarme, tá? Então aqui ele já criou o nosso primeiro atalho aqui, que é um atalho de alarme, tá? Isso aqui você pode criar diversos tipos de atalhos aqui também, ó. YouTube Pip, né? Isso aqui seria para minimizar os vídeos do YouTube, tá? É, aqui tem também um atalho aqui de limpeza rápida, tá? Bem legal também. Clico em OK aqui. E tem outros atalhos aqui, você pode estar personalizando. Aqui em automação aqui também você pode criar uma automação pessoal. Você pode definir hora do dia aqui, né, da semana, pode colocar o alarme. Aqui mais para baixo tem outras funções aqui também, ó. Ao abrir ou fechar um aplicativo, né? Tem vários recursos aqui de automação, você pode estar configurando aqui também, ó. A parte de galeria, ele vai mostrar aqui as fotos, né? Aqui, por exemplo, você pode ver álbuns recentes aqui, pode adicionar atalhos para isso, tá? Mostrar caixa de correios, enviar e-mail, tá bom? Então, aqui também você pode ver os primeiros atalhos aqui criados também, bloquear por uma hora, fazer uma pausa. Então, tem vários tipos de atalhos aqui já pré-programados aqui, basta você estar adicionando aí também, beleza? É isso aí, espero que o vídeo tenha ajudado vocês. Se ajudou de alguma forma, deixa aí nos comentários, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho para ser notificado para não perder nenhum dos nossos vídeos. Tamo junto, valeu e até o próximo vídeo.